Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Cruz Maltinos. Hoje, dia 28 de dezembro, estamos chegando no final do ano. Mais uma rodada aí de mais uma temporada para chegar 2023. E hoje começamos o nosso programa Caldeirão Cruz Maltinos para debater sempre sobre Vasco, sempre um debate. E também vamos trazer o número do quarto reforço confirmado, Lucas Piton. A gente vai falar sobre isso. Vamos falar sobre o jogador. Vocês também, acompanhando na live ao vivo, vão dar a opinião de vocês. Que sem é uma live sem vocês, isso não faz sentido nenhum. Então, coloquem as suas mensagens no chat que a gente vai ler, vocês vão participar. E a gente vai falar sobre o Lucas Piton. Vamos falar sobre essa temporada de 2022 e também o futuro para 2023, já que daqui a alguns dias, né? Daqui a alguns dias teremos a virada do ano e a gente já tem que pensar no ano que vem. Deixa eu dar primeiro boa noite, antes da gente entrar na conversa e no debate. Deixa eu dar boa noite para o Bernardino. Faz um tempo que ele não vem aqui. Coisa boa, Bernardino. Boa noite, querido. Boa noite, galera. Boa noite. Vamos lá falar do Lucas Piton, vamos falar do Vasco mais uma vez. Última vez no ano, provavelmente, né? Estamos chegando aí no finalzinho, galera viajando. Mas o Vasco, pelo visto, começou a trabalhar. Um pouco tarde, mas começou a trabalhar e já trouxe aí o quarto reforço. Vamos falar sobre eles. É isso aí, Anderson. Boa noite, cara. Tá confiante? Boa noite, Rodrigo. Boa noite, volta do Bernardino. Excelente, muito bom ter o Bernardino de volta. Essa camisa é rasta? Mandou demais, cara. Essa camisa é muito maneira. Essa camisa, depois tem que pegar uma para mim também. Boa noite a todo mundo. Vasco contratando, né? Hoje, até o que nos fez atrasar um pouco o programa, né? Para pegar os números de Lucas Piton, a gente já até mandou no nosso grupo do Clube de Membros para a galera. Quem faz parte do nosso Clube de Membros, recebe todos esses conteúdos que a gente mostra aqui. Então, a galera já recebeu os números, os scouts do Pedro Raul, do De Luca, do Léo. A gente vai apresentar hoje o do Lucas Piton, contratação confirmada, oficializada agora pela Vasco da Gama SAF, e depois do programa a gente vai enviar para a galera do nosso clube de membros também, que é sempre bom a gente analisar, obviamente, campo e bola e os números dos atletas, e não só durante um ano, mas se a gente pudesse, que ficaria muito maçante, porque eu acho correto avaliar 3, 4 anos, mas a gente vai analisar aqui os últimos 2 anos para não ficar muito maçante. Vamos fazer uma breve, não é uma retrospectiva, mas falar do ano do Vasco, 2022, o que a gente achou que foi bom para o Vasco, para o Clube de Regatas Vasco da Gama, para Vasco SAF durante o ano, o que foi legal, o que não foi legal no ano, e mostrar o campinho também para a gente conjecturar aí, a gente tentar aqui brincar um pouco de Barbieri e também ver o cenário para 2023, de como é que a gente está até este momento, né, em relação aos atletas que a gente tem. Então, muita coisa hoje para falar. Vamos lá, primeiramente, com licença aí, Bernardino. Só para lembrar a galera, não é inscrito no canal, se inscreva, não está participando da live, não tem problema nenhum. Você ainda pode se inscrever, pode curtir esse vídeo também. Então, curta esse vídeo, é super importante para a gente. E é de graça a inscrição e a curtida. Também tem um sininho de notificação. Se você sempre esquece, putz, perdi aquela live do Cruz Maltinos ao vivo, queria ter participado. É só você ativar o sininho das notificações aqui, clica na opção todas e também, ó, siga a gente nas nossas redes sociais. A gente está no Twitter, no Instagram e no Facebook. E como o Anderson falou, venha fazer parte do nosso clube de membros, porque recebe, vocês vão ver aqui, quem participa do nosso clube de membros recebe o material que a gente prepara. Tem sorteio de produto licenciado, participa de live, grupo no WhatsApp, né? Porque quem é do grupo do WhatsApp recebe o material, e já no primeiro plano você já participa, tem contato com a gente. Nós três estamos lá, então não tem essa de se esconder, né, e pagar caro para conversar com a gente, não tem problema nenhum. Bolão com prêmio, prioridade das mensagens e muito mais. Galera, vamos trazer aqui, então, vamos estar falando do Lucas Piton, e a gente tenta trazer a parte oficial do Vasco primeiro, né? Então vou botar na tela para a gente. Como é que o Vasco apresentou o atleta, né? Lucas Piton,
Essa é a divulgação no site oficial do Clube de Regatas Vasco da Gama. Então, abre aspas aí. O Vasco da Gama acertou a contratação de mais um reforço para a temporada 2023. O lateral esquerdo, Lucas Piton, do Corinthians, é o quarto jogador que se junta ao elenco comandado pelo técnico Maurício Barbieri. O vínculo do jogador com o Gigante da Colina vai até dezembro de 2026. Eu sempre friso aqui, né, os contratos, né? Esse é até 2026. Os outros foram de 3 temporadas, né? E esse aí é o quarto jogador para 3 temporadas também, né? Natural de Jundiaí, São Paulo, Lucas Piton tem 22 anos, é cria das categorias de base do Corinthians. Pelo Clube Paulista, estreou entre os profissionais em dezembro de 2019. No ano seguinte, foi promovido de forma definitiva ao time profissional, onde atuou por 108 partidas, sendo 82 como titular. Nome completo, Lucas Piton Crivellaro. Data de nascimento, 2 de março de 2000. Já vou falar sobre isso mais tarde. Local de nascimento, Jundiaí, São Paulo. Ele é lateral esquerdo, Clube Corinthians. Tá aí a fotinho da apresentação. Daniel Ramalho sempre mandando muito bem nas fotos. Que fotógrafo que a gente tem, né? Pelo menos disso não dá para reclamar, né? Do fotógrafo que a gente tem. Eu vou trazer agora os números do Lucas Piton, vou colocar aqui na tela, e Anderson Bernardino, vocês aí que estão assistindo a gente também, podem fazer seus comentários. Eu até tenho um comentário já do Soul Music, saudade de você, faz um tempo que eu não vejo você por aqui, querido. O bom esse ano foi montar um time competitivo para a Série B. Espero que o Vasco jogue com a mesma garra e com qualidade técnica. Essa é e como eu falei, né, Anderson, Bernardino, alguma coisa que chame a atenção, vocês parem aqui, a gente volta, vou colocar aqui a apresentação e os números do novo reforço, quarto reforço, até agora, Lucas Piton, tá aí, Lucas Piton Crivellaro, e aí, pelo que a gente pesquisou, a data de nascimento dele não é 2 de março, é 9 de outubro de 2000, ele continua tendo 22 anos, independente da data, né? 1,75 m e brasileiro. Ele é canhoto, lateral esquerdo e também meio campo esquerdo. Então ele pode fazer aquela parte do meio campo ofensivo ali pelo lado esquerdo. E aí no campinho, para vocês verem mais ou menos a posição que ele pode atuar, lateral esquerdo como principal, secundário ali na frente como meia esquerda. Esse é o mapa de calor da temporada 2022, e esse mapa de calor é só do Campeonato Brasileiro, tá? E temos aí também do Campeonato Brasileiro de 2021, vou passar, ó, então eu vou fazer aqui, ó, esse é o de 2021, esse é de 2022, dá para ver que ele atua realmente bem pelo lado esquerdo, como lateral. Em 2021, um pouquinho mais por lá, e em 2022, a última temporada, vocês podem ver aí alguns amarelos, alguns momentos que ele atua em outras partes do campo, acaba aparecendo em outras partes do campo na última temporada. Em 2021, fala, Anderson. Tem muita semelhança, né, nesse mapa de calor de 2021-2022, né? Vamos primeiro falar de 21. Dois treinadores com não a mesma forma de atuar, mas da equipe, tá? No todo. A mesma forma de colocar a equipe em tanto, fazer a equipe jogar da mesma forma em fase ofensiva e defensiva. Não eram iguais. Mas a função do lateral esquerdo, com Silvinho e com Vitor Pereira, elas eram muito semelhantes. E, principalmente, elas não eram só... como é que eu posso dizer? Fora do contexto do jogo, de novo. São dois treinadores com ideias diferentes, porém, mesmo com os conceitos diferentes, tanto em fase ofensiva quanto em fase defensiva, mesmo com isso, a função do lateral esquerdo com esses dois treinadores
elas foram muito similares, tanto com o Vitor Pereira quanto com o Silvinho. Com o Vitor Pereira, por causa de uma linha mais avançada, muda aí para 2022, por favor, Rodrigo. Ah lá. Repara, no campo defensivo, do lado da área, você vê que o vermelho, a parte maior vermelha, começa um pouquinho depois da linha da grande área. Vai para 21, na fase defensiva isso, tá? Vai para 21, começa mais atrás. Então, o Silvinho tinha essa construção mais de trás, uma linha até mais baixa do que a do próprio Vitor Pereira. Um outro aspecto importante nesse cenário. Não é um jogador que fica apenas esse 21. Vai para 22. A gente repara que tem uma diferença. Com o Vitor Pereira, era um corredor externo. Com o Silvinho, era também pedindo o corredor esquerdo interno. Pedindo também o lateral construtor. E a gente observa também, com o Vitor Pereira, uma fase mais ofensiva também, muito explica. Não só isso explica, mas isso também ajuda a entender que, com uma linha mais alta, o seu time avança mais, por isso uma chegada maior à lateral da grande área do adversário, em 22 e em 21, nem tanto. Mas se a gente observar, por exemplo, o mapa de calor do Fábio Santos, ele é muito parecido. Só que eu acho que o Piton... Então, assim, é o modelo do treinador. Então, a primeira coisa que eu acho que a gente precisa entender em todo esse cenário é o jogador chegar mais à linha de fundo que o outro. Pode acontecer? Pode. Ah, um lateral sobe menos do que o outro. Pode acontecer? Por característica, por questão de idade, questão física, questão clínica, modelo de jogo. Pode acontecer, mas a gente observa que eram modelos distintos, mas a função do lateral esquerdo era basicamente a mesma. Era ir e voltar, participar do jogo, tanto na fase ofensiva como na fase defensiva. E a gente observa também, tanto o 22 quanto o 21, um equilíbrio nas duas fases, né? Se a gente botar aí, tentar... Na verdade, não nas duas fases, até me expressei mal. Mas nos dois campos, tanto de presença no campo defensivo quanto de presença no campo ofensivo. Muito disso acontece quando há, sim, o equilíbrio das duas fases. Então, a gente observa que o Piton atua bem por aquela faixa, não tem sido um lateral construtor com o Silvinho um pouco mais, mas não, eu não conseguiria tratar o Lucas Piton nesse modelo de jogo como lateral construtor, apesar de eu achar que ele pode fazê-lo. Eu acho que o Lucas Piton pode fazê-lo. Tudo que a gente ouviu de torcida do Corinthians, do jornalista que a gente falou, que a fase defensiva dele não é lá tão boa e a fase ofensiva é muito melhor. Eu acho que o Piton tem qualidade, não acho um jogador espetacular, tomara que seja a partir de agora, mas eu acho que ele tem qualidade, tem técnica suficiente para ser também um lateral construtor. Mas como ele também tem essa velocidade, esse corredor esquerdo talvez seja importante para ele, porque ele tem a marcação da linha lateral, né, que impede ele de ter mais campo. Porém, ele, teoricamente, acaba tendo confrontos com menos adversários, confrontos diretos com menor número de adversários nesse corredor. E aí a gente tem que ver como é que o Barbieri, entendendo como o Silvinho utilizou, como o Vitor Pereira utilizou, vamos ver como é que o Barbieri vai utilizar. O Barbieri conseguiu, acho que uma façanha, fazer o Luan Cândido jogar bola suficiente para estar entre os melhores laterais esquerdos do Campeonato Brasileiro. O Luan Cândido que, pô, cara, Luan Cândido, não é possível. Eu acho que esse é um papel importante que o Red Bull Bragantino faz, que eu considero bom, de você, quando vai, pensa em fazer uma substituição de um jogador, você não faz isso abruptamente. O Edmar já sabia que não ia ficar no Red Bull Bragantino. No ano que o Edmar já foi avisado, no início do ano, olha, esse será seu último ano. O que começou a acontecer? Você começou a mesclar em partidas, um pouquinho do Edmar, um pouquinho do Luan, para o Luan também não entrar num time desentrosado, ele ir entendendo como é que o time joga, como é que os companheiros jogam, características dos companheiros. Depois que o Edmar veio para o Vasco, o Luan assumiu a posição tranquilo.
Então, nessa ideia, o Bragantino usa o Red Bull Bragantino do Barbieri, usar os dois extremos, né? os dois pontos, com o famoso pé invertido. Então, era o Arthur cortando para dentro, era o Elinho cortando para dentro, e esse corredor pelo lado, um triângulo no meio, os dois da ponta cortando para o meio, tanto que a gente via muito muita tabela do Elinho, às vezes, ou com o Ícaro, ou com o Alejandro. Com o Ítalo, né? Ícaro não, Ítalo. Ou com o Ítalo ou com o Alejandro tabelando, estando de fora da área, entrando na área e esse corredor um pouco mais aberto. Então, vamos ver como é que o Barbieri vai usar o Lucas Piton. Mas acredito que não fuja muito da ideia de Red Bull Bragantino, não. Mas só mais uma coisa, até para frisar um pouco o que o Anderson falou. Ao mesmo tempo, é óbvio que nem todo treinador fica preso ou gosta de ficar preso a um único esquema tático, né? Mas a gente sabe também que existem predileções dentro dos próprios treinadores e dentro disso tudo que você falou, é um certo alento, né, para a torcida do Vasco, eu acho. O fato dele ser um pouco mais ofensivo, do Barbieri gostar que o ponta puxe para dentro para ver esse corredor na esquerda para um cruzamento, para uma outra jogada. Ele é um jogador de 22 anos também acredito que ele possa evoluir ainda em muita coisa, é um jogador muito novo, né? E eu ia falar aquilo, é que você acabou falando, assim, eu estava pensando nisso também, o fato dele ser reserva, né? Vamos dizer assim, uma reserva de luxo ali do Fábio Santos, porque o Fábio Santos precisa de uma reserva, né? Por conta da idade dele, ele sai durante alguns jogos, né? Durante muitos jogos, na verdade, ele não faz os 90 minutos, o que... para muitos times. Acho que com 5 substituições nem é tão problema, mas com 3 substituições você tem que trocar o lateral, era um problema antigamente, né? Hoje em dia, com muito menos. E eu acho que isso tem um pouco a ver também com o Fábio Santos. Assim, o Fábio Santos é um cara mais defensivo e tudo mais. Agora, me preocupa, sempre vai me preocupar, é claro, né? Essa questão do que a imprensa paulista, os próprios torcedores corintianos têm frisado muito sobre a fase defensiva dele não ser tão boa. Ao mesmo tempo, para a gente, eu acho que vê há muito tempo laterais no Vasco, principalmente laterais esquerdos no Vasco, muito defensivos, pode ser uma boa folga, né? A gente viu o Henrique, no final da parte dele no Vasco, jogando praticamente terceiro zagueiro, na fase ofensiva, né? Ele era o cara que ficava ali aberto à esquerda para sair com a bola, com os outros dois zagueiros espalhados, e ele ficava preso, realmente. Assim, a gente lembra daquela... Foi a Sul-Americana, né? Que ele jogou com o Abel e que ele não saía do lado da área. Assim, era agoniante para quem é o torcedor vascaíno. Então, eu acho que depois do Edmar, né? A gente já conhece a história do Edmar, aí já sabe que o Edmar é um jogador que era muito mais defensivo. E eu acho que isso pelo menos dá um ar assim de respiro, torcedor vascaíno, né? Pô, será que a gente vai ter um lateral que corre, um lateral que cruza? Vamos ver qual vai ser. E uma coisa também que eu reparei foi que quando você mostrou, né Rodrigo, aquela tela das posições dele, né? Que tinha ali lateral esquerdo e meio esquerdo. No fundo é muito doido, porque o meio esquerdo é uma posição que existe só no FIFA hoje em dia, né? A gente vê ali o ponto esquerdo... O ponto esquerdo só no videogame, O ME, o MED, o MEDA, aquelas posições assim, são posições que a gente vê muito no FIFA, porque no fundo a gente sabe que o meio-campo tem os volantes e os meios de frente muito movimentados, assim, tem o segundo volante que faz box-to-box, tem os pontas que ficam muito presos ultimamente ali naqueles lugares. Eu gostaria talvez de ver também o Vasco um pouco mais renovado nesse sentido, acho que a gente está muito acostumado a fazer isso. Só para fechar, assim, também tem uma outra coisa, talvez... E eu não sei se essa contratação já tem a mão do Barbieri, né? Porque a gente sabe que o Barbieri está lá, mas tem a 777, tem o grupo de scout, tem de um tudo. Mas tem uma questão que eu acho que é interessante, que é o fato do Léo ser um zagueiro, vamos dizer, um zagueiro, né? Ele começou como lateral no Fluminense, mas é zagueiro, né? Um zagueiro pela esquerda mais forte, mais rápido, um cara um pouco mais ágil. E que talvez consiga cobrir uma saída do Lucas Piton, se for o time titular. Estou aqui já tentando vislumbrar um time titular, ao menos. Calma, aí, que a gente vai falar disso também. Qualquer temporada, né, com o Léo e com o Lucas Piton, acho que funcionaria bem, uma dupla um pouco mais veloz.
a gente também tem uma, um histórico recente de duplas de zaga mais lentas, Anderson Conceição e Quinteiros e tal, e talvez essa saidinha aí com o Lucas e Léo seja até interessante. É, eu só acho que tu não vai ver o Piton, não vai ver essa movimentação toda, porque o Barbieri é mais adepto do modelo posicional do que funcional, né? Eu acho que na frente sim, assim, quando chegar no último terço, quando a gente chegar no último terço, e dependendo dos atletas que vierem também, né? Mas o conceito do Barbieri é totalmente esse modelo de jogo posicional, né? Vamos ver. Também tudo depende das características dos atletas. Isso que você falou do Léo é importantíssimo. Porque eu acho que o Léo tem, atuando na zaga, ele acaba tendo velocidade, é um canhoto jogando do lado esquerdo, isso também vai facilitar na questão do passe, né? Para esse passe à frente, não vai precisar virar o corpo, mudar a postura corporal para fazer a execução do movimento, já é um movimento fluido, é um jogador que tem uma qualidade de passe, por ser lateral, um pouco melhor que o Léo, de fato, eu acho que tem. Então, eu acho que quando o Vasco tiver sem bola, é óbvio que o Piton vai fechar ali, como qualquer outro lateral. E esse é o grande perigo, porque é a grande reclamação do torcedor do Corinthians. Um cara que não sabe marcar. Porque quando o outro time tem a bola, é óbvio que ele vai fechar ali. Então, esse pode ser um problema. Aí vai precisar, obviamente, sempre, do primeiro combate desse lado, né, formando duas linhas de quatro. Quem vai ser o primeiro dessa linha de quatro mais à frente? Vai depender do atacante que o Vasco tiver. Se vai ser um cara também que vai dar um combate legal, vai saber marcar, vai saber... Que, de novo, saber marcar não é ralar o bumbum no chão. É saber onde se posicionar, entender que, pô, nesse momento eu vou fechar a linha de passe, entender o que que o jogador que ele vai ter o primeiro combate, para qual lado ele normalmente dribla, quem normalmente ele procura, qual o espaço que ele atua, se ele é mais veloz, se ele é mais posicional, se ele vai dar o passe quebrando linha, se ele vai dar o passe lateral, para depois chegar na última linha do Vasco. Nessa última linha, talvez o Piton seja perigo. E aí, é óbvio, se de repente, para o Barbieri, que eu acredito que sim, vale a pena a contratação do Piton e ter ele como uma... Se o Barbieri entende que o Piton é uma boa arma ofensiva, você vai manter ele no time mesmo, a fase defensiva dele, digamos, não sendo boa. E aí, para você manter, você tem que montar um mecanismo para que você minimize essa perda de combate do Piton. Então, alguma ajuda por aquele lado. E eu acho que seguindo dessa forma, porque nem sempre o Barbieri faz uma saída com três, né? Às vezes ele faz uma saída sustentada com 4 ou 4 mais 1. E tinha muito da questão também de liberar até algumas vezes o Edmar e o Aderlan ficar. E com o Luan Cândido, o Aderlan fica e o Edmar, ó, indo. O Edmar não, o Luan Cândido indo. É, depende muito desse homem de meio. Por exemplo, tem dois jogadores no Red Bull Bragantino que ajudavam demais, que era o Raul e o Lucas Evangelista. O Lucas Evangelista fazendo esse box-to-box, pisando na área. Foi até o jogador que fez o gol no Vasco, do último Vasco Red Bull Bragantino em São Januário, naquele jogo 11 horas da manhã, que o Vinícius até fez gol. O Vasco saiu 1-0 e o Red Bull Bragantino deu a saída e empatou o jogo. Depende muito de como vai jogar. Se tudo que está sendo falado, o Vasco vai ter um modelo de jogo propositivo, vai jogar no campo do adversário, vai gostar da bola, vamos ver. Se for isso, eu acho que o Piton tem muito a contribuir. Calma que a gente tem que mostrar os números ainda, calma, porque tem muita coisa do que vocês falaram, do que vocês comentaram para a galera. Eu acho que os números mostram algumas coisas dessas características. Assim. A gente mostrou até agora o mapa de calor 2021-2022. Lembrando que o histórico, né, do Lucas Piton é só pelo Corinthians. Ele subiu do sub-20 em 2019, subiu para o profissional e ficou até a temporada passada. E agora é o segundo clube que ele vai atuar como profissional. E agora a gente vai mostrar a temporada 2022 do Lucas Piton, que jogou o Campeonato Paulista, a Libertadores, a Copa do Brasil e o Campeonato Brasileiro Série A.
Foram 72 partidas do Corinthians, tá? O Corinthians fez 72 partidas na temporada, nesses campeonatos que a gente mostrou. E o Lucas Piton teve 39 partidas como titular e 13 entrando do banco. Entrou, é um número muito bom. É, ainda mais com o Fábio Santos sendo titular e o Fábio Santos jogando bem. Acho que o Fábio Santos fez 2022 bom. É, entrou bastante, Piton. Foram 3.490 minutos em campo no total, né, da temporada. E aí a média de minutos em campo, a gente faz a média baseada nas partidas que ele, nas partidas que ele jogou, obviamente. Então foram as partidas que ele jogou, entrando do banco como titular, uma média de 67,12 minutos em campo. Dois jogos ausentes por lesão, foi no início da temporada, duas partidas ali, bem no iníciozinho. Não, foi, desculpa, no final da temporada. É, no dois final, últimos jogos, no final. Foram os dois últimos jogos do Campeonato Brasileiro, né? Então, há uma coisa para a gente debater também, né? Ele vem de lesão nos últimos dois jogos, mas nada grave. Ele fez um gol. E aí, agora, assim, ó, eu vou voltar aqui para essa tela, porque essa tela aqui é da temporada total do Lucas Piton e pelo Corinthians, tá? Essa próxima tela são números mais específicos e a gente vai trazer só no Campeonato Brasileiro. Ele fez um gol, ele teve 0,3 finalizações por jogo, em média, e no gol, 0,1. Então, ele precisa de 10 partidas para ter uma finalização no gol. Teve 3 assistências, e isso é para gol, tá, gente? Não é assistência para finalização, não. 3 assistências para gol. Quase um passe decisivo por jogo, né? 0,8. E precisão em bolas longas por jogo, uma, pelo menos. Mas com uma assertividade de 42% no total. Lançamentos certos, 1,5 por jogo, mas ele tem uma assertividade de quase 50%, né? A cada 2 lançamentos ele acerta um, basicamente. Cruzamentos, aí é um número complicado, né? Baixo, cruzamento. Bem baixo, ruim. Bem baixo. Ele não tem nenhum por jogo e um acerto de nem 30%. E aí, Rodrigo, né? E aí é importante, porque muita gente vê... Ah, ele é bom ofensivamente. Muita gente acha isso, né? Ou define esse tipo de opinião baseado em ele pisar no campo adversário. Ou ele está participando de uma jogada no campo adversário. Isso não quer dizer, ele chegou à linha de fundo. Tá, o gol fica no centro do campo, não fica na lateral. Então, ele pode chegar à linha de fundo. Muita gente fala, lateral bom que chega da linha de fundo. Você pode chegar à linha de fundo e não arrumar nada. E esse número é bem ruim. E aí a gente observa, né, que não chega a um cruzamento certo por jogo. E ele sendo o destaque, que eu acho que acaba sendo mesmo... Se eu comparar, pelo menos na minha opinião, fase ofensiva e defensiva, eu acho melhor ofensivamente. E esse número, eu acho que, obviamente, a gente tem que olhar campo e bola, que é o principal, e os números juntos. E se isso não bater, a gente tem que ver qual é a inconsistência que está dando. Por isso que o futebol é tão estudado hoje. Observando isso, não acho que seja um número legal. E aí muita gente também, né, eu estava falando aqui, em relação a chegar, pisar no campo adversário, pisar do lado da linha da linha da grande área do adversário, o jogador é bom ofensivamente. Não necessariamente. E aí a gente olha para o número de baixo e vê que é um jogador que tem uma certa qualidade, sim, uma certa técnica, porque consegue ter mais de 50% no duelo direto, no X1, aí, no duelo direto contra o seu adversário. E além disso, tem uma quantidade boa de desarme para a quantidade de minutos que ele joga, né, no jogo, assim, 1,4 por jogo. Não sei se, não acho que seja tão ruim para um lateral. Talvez para um volante seja fraco, mas para um lateral não é tão ruim. Agora, essa questão dos cruzamentos, eu fico pensando também, às vezes, sobre o modelo de jogo do Corinthians, às vezes, com o centroavante fixo na área, se às vezes ele não entra, vamos dizer assim, ele não é exatamente o titular absoluto. Então, entrando no segundo tempo, entrando no lugar do Fábio Santos, será que não é aquele momento já de fazer chuveirinho, de jogar muita bola na área para o... Enfim, 2021 para o Jô, 2022 ali teve o Roberto no final do ano. Também não sei se
se foi assim, uma questão de desespero, de cruzamento na área. Eu não sei se eu consigo ler tão bem o lance do cruzamento certo. Eu acho pouco, obviamente, porque 0,9 cruzamento certo para o jogo, para o lateral, é pouco, mas eu fico muito pensando sobre isso. Assim, se, não, se ele entrando no final do jogo não é aquele momento em que o cara cruza todas. Pega, cruza, pega, cruza, pega, cruza, e depende também de quem está na área, depende muito do, da defesa do adversário segurando. Não sei, mas... Até muito curioso, o Bernardino, o que você está falando, porque a gente traz os números aqui no total, né? A gente trouxe o total da temporada inteira. Pelo brasileiro, porque eu faço estudo aqui por campeonato, ele teve 20 jogos como titular. Então, de 38, ele foi mais titular do que até o Fábio Santos, né? E ele entrou no segundo tempo em 8 oportunidades. Então, ele jogou 28 partidas de 38. Só 10 que ele não jogou. Então, a maioria, ele foi... A maioria não, né? É, a maioria ele foi titular. Foi 20 no Campeonato Brasileiro. Porque esses números detalhados são no Campeonato Brasileiro. Então, é bom trazer aqui que ele teve 20 partidas como titular em 38 rodadas. E isso que você falou... Então, é pouco mesmo, tá certo. É importantíssimo, sabe por quê? Porque, primeiro... O jogador que entra, o Pedrinho fala muito isso, que assim, no meio do futebol, isso é, obviamente isso é muito falado, o jogador sabe, mas o torcedor, no geral, na média, ele não quer saber, tanto que às vezes ele fala, não, guarda o jogador, o melhor jogador que está vindo de contusão, só pode atuar um tempo, guarda para o segundo tempo. Normalmente, o segundo tempo, você tem uma vantagem, o outro time está cansado, mas não adianta só ele estar cansado. Porque os dois são desorganizados. Ah, melhor então, Anderson. O outro time está cansado e desorganizado. Tudo bem, mas o seu também. Então, a tendência é, ainda mais no futebol brasileiro, que se desconcentra muito fácil, né? Você toma um gol, psicologicamente, os times, grande parte dos times, pô, psicologicamente ficam arriados. Aí o torcedor começa a pegar no pé da arquibancada, você começa a dar carrinho para mostrar para o torcedor. Então, quer dizer, você se desconcentra... Você não segue o plano de jogo. Então, você entrar no jogo, às vezes você quer entrar com uma rotação muito alta de, porra, quero jogo, me dá bola. Eu quero jogo porque eu quero entrar, porque eu quero mostrar serviço para virar titular. E teu time está ganhando, fala assim, calma. Está todo mundo cansado aqui, estamos com o jogo na mão. Segura. E aí você vai numa rotação que é a que você queria, mas a do jogo não é. E outra coisa, se você entrar de repente depois, se você for a quarta substituição, teu time já fez 3. Então a tendência é que ele já tenha se desorganizado pelas mexidas. E num time, normalmente, quando você entra mais organizado, né? Não desorganizado no geral, mas um pouco mais organizado que o que começa, fresco, com plano de jogo na cabeça, sem nenhuma pressão ali do resultado, a tendência é que você jogue o que é... O que você pode entregar é o que foi esperado. Quando você entra, às vezes você pega o time desorganizado numa outra rotação. Então é difícil julgar isso. E aí, Bernardinho, você trouxe uma parada sensacional, porque isso tem a ver do número de coisas do número de vezes que ele entrou. E outra coisa que você falou sensacional, que é por isso que o número se estuda. Não é pegar um número absoluto e falar, ahá, é isso. Quando esses cruzamentos em 2022, depois a gente vai ver os números em 21. 22 é uma coisa, 21 é outra. Se os números forem iguais, podem ser iguais. 22 é uma coisa, 21 é outra. 22, vamos lembrar, o cruzamento não é só o chuveirinho para o meio da área para um centroavante. Ele pode ser na linha de fundo rasteiro para trás, que era uma coisa que o Vitor Pereira gostava bastante. Tanto que a gente viu muito disso, tanto do Queiroz fazer pisando na área, o Maicon fazer, o Fagner fazer. Então o cruzamento pode ser de diversas formas. A gente fica muito na cabeça de o chuveirinho pro jogador central ali pro centroavante. Porém, se a gente observar esse lado da bola alta pro centro da área, isso que você falou é importantíssimo, porque o Corinthians não tinha referência. A referência era uma referência improvisada que era o Roger Guedes. O Yuri Alberto chega bem mais pro final do ano. Então, a gente até lembra que o Vitor Pereira ficou procurando esse jogador. Ele tentou o Mosquito ali, ele tentou o Renato Augusto ali, obviamente ele tentou muito mais o Roger Guedes ali, então ele não tinha um jogador de referência, e todos os outros que ele tentou são improvisações, jogadores que precisam de tempo
para conseguir entender a função. Então, a tendência é que quem sirva talvez tenha muita dificuldade porque o jogador não é daquela posição. Isso você falou, é fundamental. Por isso que, assim, quando a gente mostra número, tudo isso tem que ser pensado. Você trouxe um ponto importantíssimo. É, só uma estatística aleatória é que todos os jogos que ele saiu de campo, que ele entrou, desculpa, no segundo tempo, o Corinthians não perdeu. Né? Uma estatística aleatória. Corinthians, ele entrou pela meia-direita no jogo contra o Boca, na Libertadores, lá na Bomboneira. Que o Corinthians teve expulso, ele entrou com meia direita, porque ali foi, o Corinthians estava destroçado, todo mundo machucado, e o Corinthians ainda conseguiu passar nos pênaltis, né? Ah, sim, essa estatística que eu falei foi só do Campeonato Brasileiro da Série A, né? Que é isso que eu estou olhando agora, voltando para a tela, que até o Bernardino comentou, né? O Anderson comentou, né, da estatística, a gente falou do lançamento, falou do cruzamento, né? E aí foi aí que a gente parou. Nenhum cruzamento, não tem, a média é menos de um cruzamento por partida e um acerto de 29%. E o Anderson comentou também, né, sobre os dribles: 52% de acerto, mas, e a cada dois jogos, um drible completo. E interceptação 1,1, aí o Bernardino comentou desses outros números também, né? 1,1 interceptação por jogo, 1,4 desarmes, né? E sofre meio, a cada dois jogos sofre um drible. Então, assim, o que ele dá, ele sofre. É basicamente isso, por jogo. Ele sofre um drible, toma outro a cada duas partidas. Então, a média é que uma partida ele vai tomar um drible, na próxima ele vai dar um drible. Vamos lá, cortes por jogo, também uma média bem parecida, 1,1. Ele não errou nenhuma vez para finalização e nenhuma vez para gol. Então, não teve nenhum erro capital para finalização. Olha aí, a gente falando. Então, aí é o que a gente precisa estudar. Ah, é um jogador melhor ofensivamente. Claramente é. Ah, os números dizem que não. Está aí mostrando exatamente o contrário. E aí a gente, quer dizer, alguns números mostrando calma, o contrário. Calma, porque aí vem os prós. Olha os três de baixo, Anderson. É isso. Porque... esses três de baixo aí me preocupam muito, porque disputa de bola. Também. Disputa de bola, né? Ele a gente mostrou aqui, para quem viu o último Caldeirão, a gente mostrou os números do Léo, né? Zagueiro, que joga como lateral também. E a gente falou que. E a gente mostrou também números do Pedro Raul, que é atacante. E normalmente. Do setor defensivo, o setor defensivo ele ganha mais a disputa de bola, né? Então, quem é do setor ofensivo, ele normalmente esses números aí de 45, 44, 46, para quem é do setor defensivo, é um número muito baixo, porque o ideal, né? O normal, digamos assim, não, porque não existe normal, mas o ideal é que quem é do setor defensivo tenha números melhores nas disputas de bola, até porque normalmente para quem é do defensor, as disputas são mais próximas da área, né? E outra coisa, o Piton lateral... tem uma disputa de 3,1 por jogo, um aproveitamento de menos de 50% de todas elas, 45% no total, 44% de ganho no chão e 46% aéreo. Né? E outra coisa, né? É porque aqui no Brasil, a gente tem na cabeça que o lateral bom é o que chega ali de fundo. Desde que o mundo é mundo, desde que o futebol é futebol, o lateral ele faz parte da linha defensiva. A ação prioritária para se ser um lateral é saber defender. Tanto que os laterais que não sabem defender não ficam na posição, eles mudam. Então, um lateral ele precisa obrigatoriamente saber defender. Não só saber, como ser bom. É óbvio que um lateral melhor possível, ele vai saber defender e atacar com qualidade. Ele pode ser melhor em um ou melhor no outro, mas ambos com qualidade. Para mim, não existe qualquer possibilidade de qualquer lateral no planeta ser um bom lateral sem saber defender. O lateral, ele faz parte da linha defensiva. O ponto prioritário de um lateral é saber defender.
E me preocupa muito nesses em duelos, né? Muito dos scouts hoje vistos, muito acompanhados em relação aos clubes europeus, em relação a atletas de outros continentes, até da própria Europa mesmo, elas também são muito focadas nos duelos. Tanto você com bola e quando e você sem bola. Porque a grande dificuldade hoje é você achar o espaço para te gerar a situação de um contra um. Porque a questão das linhas é exatamente para quem está defendendo sempre tem uma superioridade numérica no setor, ou uma superioridade posicional. Então, quando você consegue esse ouro, que é o duelo direto ali, um contra um, então. Esse jogador, ele vale muito, porque ele é o que vai quebrar a linha, ele é o que vai parar na cara do gol, ele é o que vai fazer o drible e vai deixar num passe o adversário com uma oportunidade boa de gol. E em fase defensiva, ele é o que vai, se tem uma fase defensiva boa no duelo do um contra um, ele é o que vai parar talvez o melhor jogador adversário. É como você tem como minimizar as ações do melhor jogador adversário. Então, a questão dos duelos hoje em campo, seja em qualquer parte do campo, duelo, que aí tá disputa de bola vencida, duelo ganho no chão e duelo aéreo. Ganho aéreo. Os duelos são muito importantes. Então, são números que todo mundo observa com muito carinho. E esses números eu acho bem abaixo, né, Bernardinho? Eu ia falar na real que também, que assim, acho que lateral é uma das posições que mais sofreu mudança de mentalidade nos últimos tempos, né? Lateral e volante, né? Vamos dizer assim, acho que o volante até muito mais tornou-se o mais importante, aquela coisa que o 8 é o novo 10, né? Daqui a pouco vai ser o 5, aquelas coisas todas. Mas se a gente olhar para alguns times do brasileiro, o André do Fluminense, o próprio do Queiroz, o 5 talvez seja o novo 10 em algum momento. Mas o lateral sofreu uma mudança de mentalidade gigante, né? O Soares que até botou assim, laterais como Cafu e Roberto Carlos não existem. Eu fico pensando justamente que, na verdade, o que não existe, o que não existe porque não pode existir, né? A gente, na verdade, tem jogado... Naquela época, a gente jogava com uma formação que tinha dois atacantes, né? A gente falava até de torres gêmeas em vários times. Então, não tinha quem preenchesse tão bem essa parte à frente do lateral. O lateral era aquele cara que era o motorzinho, não do time, mas o motorzinho, assim, para dizer que corria muito, né? Era o cara que corria para frente, para trás, fazia essa coisa de mão dupla, assim, o tempo inteiro. E outra coisa que você trouxe muito bem, eram dois que abriam o corredor lateral e um outro fator. Que se você sobe com o time todo, quando você toma um contra-ataque, quem é que marca? Futebol não é com bola. Na verdade, é aquela história. O pessoal acha que futebol é com bola. Não, futebol todo. A média de um jogador no futebol brasileiro ficar com a bola no pé de 2 minutos, no máximo. Uma média. O que que você faz nos outros 88 do jogo? Porque o jogo dura 90. Você não tem só 2 minutos. O que que você faz nos outros 88? Que é Movimentação quase de bola, né? 88. E aí, você falou dos dois centroavantes, e tinha outra coisa: eram dois volantes, volantões, lembra? E ainda mais volantão quebrador. Então era mais fácil deixar subir, né? Pô, perfeito. Exatamente, e a gente tinha caras que subiam e desciam o tempo inteiro, que tinham que cruzar e que tinham que não sei o quê. Era Cafu Roberto Carlos, até que o Cafu era super criticado por não saber cruzar, né? Tinha muito essa máxima, pelo menos até, sei lá, até 98 tinha muito. 2002 acho que isso diminuiu bastante, mas 98, até 98 tinha muito isso. Ah, o Cafu não sabe cruzar, jogava uma bola pro nada e tal, enfim. Mas assim, eu acho que, principalmente, acho que a gente, como torcedor também, e acho que a torcida do Vasco também, tem que tentar entender o que ela quer de um zagueiro. Quer dizer, de um lateral. Olha, eu já entregando que o lateral tá na linha defensiva, né? Mas assim, o que que ela quer de um lateral? Porque assim, é óbvio que a gente tinha no ano passado um lateral que tinha deficiências ofensivas claras. Ele não passava da linha do meio-campo, quando passava, muitas vezes não sabia o que fazer com a bola. Faltava um pouco de treinamento, de entrega também, de falar, pô, o Edmar, o teu trabalho aqui vai ser esse. Talvez até uma falta de aproximação ali do meio-campo com ele especificamente. O Vasco jogava às vezes pelo outro lado, o Nenê era um cara que não conseguia fazer essa rotação. Eu acho que a gente vai ter que ter um pouco de paciência também para tentar entender o que a gente quer com o lateral. E, ao mesmo tempo, acho que nesse caso, e aí de novo, não acho que o Barbieri
particularmente, não seria, sei lá, minha primeira opção, nem segunda, nem terceira. Mas eu acredito que o Barbieri é um cara que vem de uma de um passado razoavelmente recente, porque ele é novo, de entender um pouco o futebol dos jovens e desenvolver futebol em garoto novo, assim. E eu acho que isso pode ser uma boa carta, um bom trunfo para o futebol do Piton, dado que ele vem. E, assim, acho que nesse momento, a gente pode ter uma surpresa ao longo do ano, como já teve em outros anos. Mas nesse momento, nada diz contrário. O Piton, a princípio, vem para ser titular, né? Acredito eu, ele venha para ocupar uma posição. E mesmo assim, com desenvolvimento e tal, precisando resolver algumas questões. E é isso que você falou. Laterais que são essencialmente ofensivos acabam indo para outro lugar. A gente viu qual foi a nossa não sei nem como dizer, assim, nosso martírio com o Pikachu durante muito tempo. Um cara que a gente não sabia muito o que fazer. Era um lateral direito que não ficava, um lateral que corria. Aí resolveram botar na direita, criticaram que tinha dois laterais, quando na verdade ele era um ponta ali de um lado, o Rossi do outro e tudo mais. Então a gente tem tem que também fazer uma autoanálise, uma autocrítica, correr atrás da terapia e pensar o que o torcedor vascaíno quer com lateral e pensar, porra, lateral esquerdo do Vasco, ele precisa ser essencialmente defensivo, a gente vai jogar com ponta, sempre tem, o PEC de um lado, o que seja do outro, e precisa primeiro ser defensivo sim. Ainda mais se esse cara já tem uma aptidão ofensiva interessante, acho que fortalecer o lado defensivo dele pode ser talvez o grande pulo do gato para esse rapaz e fazer com que ele seja finalmente o lateral esquerdo que o Vasco precise, que há muito tempo... Cara, qual foi o último lateral esquerdo do Vasco? Acho que o Ramon, talvez? Que Jorginho! Jorginho. Não, Jorginho Paulinho. Cara, eu... O Jorginho era para a direita, mas eu acho que o Ramon foi o último que eu vi assim, que deu algum gostinho assim de... O Ramon, na época que ele jogava, não quando ele voltou. É, porque a volta dele eu também achei... Em 2019, 2020. Que depois ele voltou. Ele perdeu posição para o Henrique, né? Vale lembrar disso, né? Que aí, daí para frente, já... E tem um outro ponto que você tocou em relação ao Barbieri, né? Cara, a gente tem que observar algumas coisas que são importantes, tá? Seleção do Campeonato Paulista de 2020. Quando acabou o Campeonato Paulista. Seleção do Campeonato Paulista. Soteldo, Arthur, Daniel Alves, Fagner... Gil, época jogando muita bola, Cássio. Sabe quem foi o lateral esquerdo eleito? Melhor lateral esquerdo do Campeonato Paulista? Edmar. E aí a gente observa no passado a evolução. Não estou falando que é seleção, não, mas a evolução do Luan Cândido. Então acho que o Barbieri, ele em alguns momentos, ele conseguiu fazer o Luan Cândido evoluir. Então, assim, me cria uma esperança de ter uma evolução também do Lucas Piton, né? Temos aqui só algumas mensagens. Fala, Fernandão! Membro desse canal. Mônica Gomes está sempre aqui com a gente também. Boa noite para a gente. Boa noite agora. Piton na área. Rato não aparece. Não, esquece do rato. Eu acho que é mais rato fácil você... São Paulo. Atrás... Já era. E aí tem mais uns comentários da Mônica. Depois eu passo por aqui. Vários arroba aqui. Vou voltar aqui para os números do Piton, ainda em 2022. Né? Tem uns duelos, que foi o que criou esse debate, né? E muito abaixo da média para um setor defensivo, abaixo de 50% em todos os duelos, né? No total 45%, 44% no chance, 46% aéreo. E aí vem uma característica muito, muito louca, né? Que 11 perdas de bola por jogo. E aí eu vou até voltar aqui, porque o Soul Music falou uma coisa, uma situação, vou voltar aqui, que é lançamentos, né? Que ele fala assim, tem um cara que bota uma bola nas costas e tudo mais.
Aí tá aí essa tela, o lançamento certo, o primeiro número, 1,5 partida, 49% de acerto. Então, nem tudo isso. Então, eu acho que é mais tentativa do que acerto, né? Mas eu acho que ele falou, Rodrigo, não o lançamento que o Piton dá, mas sim o Piton vai receber, pelo posicionamento do Piton, entendeu? Dele tá mais avançado, ele de repente recebeu um lançamento mais nas costas do lateral. Só que esse lançamento nas costas do lateral adversário, tem que ver a posição que ele vai receber. Se ele receber na linha de fundo, ele está marcado pela linha lateral, pela linha de fundo e pelo lateral adversário. Você só tem duas saídas, ou passe para trás ou um contra um. O resto você está cercado. Talvez seja a melhor posição para receber? Obviamente não. Mas se você receber um pouquinho mais para trás, que você tem saída para três lados, aí sim, eu acho que ele está falando mais das bolas que o Piton pode receber por causa da posição mais ofensiva que ele talvez ele possa pode ocupar. Fazer, entendi. Mostra um fair play também, né? 20 partidas como titular, 8 partidas como reserva e só apenas 2 cartões amarelos, né? E nenhum vermelho. Temos a temporada 2021. E aí a gente pode... Eu vou passar aqui rapidamente... que a temporada 2022 foi melhor do que a temporada 2021, até porque ele jogou mais. E ele jogou praticamente os mesmos campeonatos, a não ser a Libertadores, ele jogou a Sul-Americana. Então, ele jogou o Campeonato Paulista, Sul-Americana, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. O Corinthians fez menos partidas, né, nessa temporada, em 2021, foram 62, ele fez o Lucas Piton. Fez 18 como titular, 3 entrando no banco, Ele tem um total de 1.633 minutos em campo, uma média de 77,76 jogos em minutos por partida, nenhuma por lesão, nenhuma ausência por lesão. Não fez gol na temporada 2021, mas esses números são interessantes, porque ele teve 0,4 finalizações por jogo, praticamente uma finalização a cada jogo, e a cada 10 jogos ele teve uma finalização no gol. Na temporada 2022, esses números foram maiores. Teve uma assistência, então, uma assistência, como eu falo, é para gol, né? Teve 0,4 passes decisivos por jogo, e precisão de bolas longas, 2,4, 47% de acerto. Lançamentos certos, aí já melhorou, né, na temporada anterior, 2,2 por jogo, 56% de acerto. Cruzamento ainda bem baixo, bem ruim. Melhorou, né? Melhorou em 2022, porque 0,6 por partida e 22% de acerto. Muito baixo. Isso foi na temporada 2021, tá? Dribles completos. Tá mais ou menos na mesma média, mas é uma. 0,6 por partida, 44% de acerto, né? Interceptações por jogo, ele fez mais na temporada 2021, 2,4 por partida. Desarme por jogo, mesmo número, 1,1. Dribles sofridos, até sofreu menos, 0,7 por partida. Cortes por jogo, 1,6, basicamente o mesmo número, foi 1,1, né, na temporada anterior. Nenhum erro para finalização e gol também, né? Então, 2 anos aí zerado de erro crítico. Disputa de bola vencida. Aí ele chegou a 50% em 2021, né? No total, 4,3 por partida. No chão, 45% de aproveitamento. E aéreo, ele teve quase 60% de acerto, né? Rodrigo, isso eu acho que tem a ver com, pelo menos, eu acho, tá? De uma visão que eu tenho, que eu até estava comentando antes, quando a gente estava no mapa de calor. O time com o Silvinho tinha uma linha mais baixa. Você com uma linha mais alta, você pega, teoricamente, mais jogadores para marcar, mais jogadores para dar combate. O atleta adversário está mais distante da linha de fundo, então tem mais espaço, às vezes, para botar uma bola na frente, para ganhar na velocidade. Então, você com uma linha mais baixa, como eu estava falando até além do... Quando estava falando do mapa de calor, agora também...
quando você está na linha mais baixa, você está mais próximo da sua linha de fundo. Então, você tem a linha de fundo para marcar o atacante, você tem a linha lateral para marcar o atacante. Então, o seu setor de combate mais direto acaba sendo o outro. E talvez isso tenha ajudado pela uma questão do Silvin com o Vitor Pereira. Lembrando que eu acho que os dois usavam a função de lateral esquerdo muito parecido. Mas depende muito da onde a sua última linha normalmente atua. Principalmente sem bola. Ah, então vamos voltar aqui. O Bernardinho já volta, tá? Teve um problema técnico aqui, ele já falou que já volta daqui a pouco. Perda de posse de bola por jogo, 11,7. Também um número bem grande do que a gente está acostumado no Vasco, com os laterais. É, 22, né? Foi 11, né? 21 foi 11,7. Parecido. Exatamente. É um cara que tenta bastante. E o fair play em 2021 foi maior ainda, né? Nenhum cartão, zero cartões no Campeonato Brasileiro. E ainda vou dizer alguma coisa, se inscreve aí, galera. Esse é o scout que a gente faz aqui. É, só para trazer outra informação sobre os cartões, ele não tomou amarelo e vermelho na temporada inteira de 2021, tá? Na temporada 2022, ele tomou dois cartões amarelos, nenhum cartão vermelho, dois cartões amarelos na Série A, como a gente trouxe na última temporada. Ele recebeu um cartão amarelo no Paulista, jogando 9 partidas como titular, um cartão amarelo na Copa do Brasil, jogando 7 partidas no total, e na Libertadores, jogando 8 partidas no total, um amarelo também. Então, só também uma estatística bem interessante, que eu nunca vi nenhum jogador que a gente trouxe até hoje um número de cartões tão baixo. Bem, a gente trouxe aqui os números do Piton e também vou mostrar aqui um vídeo dele se apresentando, né? Como ele se apresentou nas redes sociais para o torcedor vascaíno. Olha, você pode colocar na tela aí, por favor? Estou com uma dificuldade técnica aqui. Coloco sim, vamos lá, Piton mandando recado aí, primeiro recado para o torcedor vascaíno. Fala, torcida vascaína, aqui é o Lucas Piton, o novo lateral esquerdo do Vasco. Venho para ajudar ao máximo e fazer de tudo para dar muitas alegrias para vocês, tá bom? Tamo junto. Tá aí a apresentação dele próprio, né, para o torcedor vascaíno. E agora só para finalizar esse debate também, bem, eu acho que o Bernardino já colocou, né? Que ele acha que vem para ser titular. E aí a gente tem que lembrar que a gente tem o Paulo Vitor, na lateral esquerda, o Edmar e o Riquelme. Tem o Edmar e o Riquelme. O Riquelme, a princípio, não vai se recuperar até nesse início de temporada, não deve jogar. Então, a princípio, temos esses três laterais. Vem para ser titular? O Bernardino acredita que sim, eu acho que ele até falou. Acho que não faz sentido para mim também contratar um jogador que não vai ser titular, pelo menos nessa posição. Acho que vai ser sim, ainda mais pela forma de jogo do Barbieri, que eu penso é o seguinte: eu vejo que o time vai jogar mais à frente, ele tem uma capacidade melhor de construção, ou de pelo menos tentar criar, né? E uma imposição ao gol. Não é à toa que ele fez gol, passes decisivos, pelo menos uma assistência nas últimas temporadas. É um cara que realmente vai buscar o gol de alguma forma. Não na profundidade, eu acho difícil, eu acho que a gente tem que procurar um ponto aqui que possa auxiliá-lo, né? Já falamos do Léo também, que provavelmente vai ser o parceiro dele na esquerda como zagueiro. Temos o Anderson Conceição, enfim. O que vocês acham aí, a princípio, dele chegando no Vasco? Gostaram? Primeiro, gostaram? Segundo, vai ser titular ou não? Vou começar por você, Bernardino. Você já falou que ele provavelmente vem ser titular, né? Gostou da contratação? Eu acho que ele vem para ser titular, mas, assim, é um garoto novo, é um cara que vem com potencial, com uma experiência grande de campeonato brasileiro. Eu realmente acho que o Edmar e o Paulo Vitor não dão conta de pegar a titularidade. Eu acho que até
Sinceramente, não vejo necessidade de ter tantos laterais esquerdos. Eu acho que o Riquelme não se recupera, mas eu também entendo assim, um pouco que o Riquelme vai acabar sendo aproveitado em algum momento para a ponta esquerda, como já estava se desenhando isso no time do Vasco logo antes dele se matar. Eu não sei muito bem, confesso que assim, eu não tenho certeza absoluta assim, né, sobre a titularidade, mas eu acho que ele fez um campeonato de Série A, que foi um campeonato interessante, que foi um campeonato mais desafiador no sentido da qualidade mesmo do que se joga, do que o Edmar fez, e acredito que ele venha para ser titular. Eu acho que foi uma contratação interessante, dizer que foi uma boa contratação, acho que ainda é novo, eu sou bem cauteloso com relação a isso, o Vasco tem muitos jogadores que acabam vindo com uma pompa grande e acaba, a gente acaba, né, falando um pouco bem claro, quebrando a cara. E deu um novo problema lá no Bernardino. Anderson, você também acha que ele vem para ser titular? Acha que foi uma boa contratação? Você gostou da contratação? Vem para resolver o problema e esse é o nosso titular, a gente não precisa mais de ninguém. Qual é a sua visão? Cara, a primeira coisa que eu sempre falo é o seguinte, a gente vai, uma das competições, talvez a mais importante que a gente vai disputar, eu acho que, sem dúvidas, a mais importante que a gente vai disputar em 2022 é o Campeonato Brasileiro, né? O Campeonato Brasileiro tem 38 rodadas, meses e meses, 8 meses, né? Disputando o campeonato. Tem que ter elenco. Tem que ter elenco. Não tem 11 inicial não sustenta. Tem que ter elenco. Falando em elenco, eu acho que o ideal é você ter o elenco mais homogêneo possível. Eu acho que equipes que têm o time titular, né, e o time reserva ali muito próximos em qualidade técnica, eles conseguem ir bem. Porque quando perde um jogador, a substituição não é difícil, você não tem uma perda muito grande. E outra coisa, isso acirra a disputa de posição nos treinamentos. É sempre uma disputa por posição. Equipes mais heterogêneas, onde o titular é muito melhor do que o reserva, é titular absoluto porque o reserva é fraco, esse é o problema para mim. Porque você perde 2 de 11... já fica um problema. Primeiro, já começa por aí, que quando chega no segundo tempo, você olha para o banco, bota quem? A gente já viu muito isso no Vasco. Treinador, a gente também entendeu lá, treinador, olha para o banco, porra, quem que eu vou botar? Então, eu acho que elenco para 38 rodadas é fundamental, não se joga com 11. Muito que tem se falado aí em outros canais, não sei o quê. Ah, não, agora a gente já tem 11. Me desculpa, tem 11 e vai se dar mal com 11. Porque eu todo mundo joga, o elenco roda, é suspensão, é cartão, é lesão. Para mim tem que ter elenco. E o mais homogêneo possível. Partindo disso, eu acho, eu traria o Lucas Piton para fazer parte do elenco. Eu acho que ele vem para ser titular. E isso, para mim, não me agrada tanto. Tomara que eu fale depois. Pô, que bom que o Lucas Piton deu muito certo, tá mandando muito bem na lateral esquerda do Vasco. Mas eu esperava um nome melhor. E apesar de eu esperar um nome melhor para a lateral esquerda, não significa que eu não traria o Piton. Eu traria para a composição de elenco. Eu acho que é um nome interessante para a composição de elenco. Um jogador jovem, um jogador com certa qualidade, que pode evoluir. Então você tem um jogador ali que pode evoluir. Ah, temos muitos laterais esquerdos no elenco. Para mim, erro do Vasco. Porque era para você devolver o Paulo Vitor para o Inter ou falar: olha, Paulo Vitor, o Inter, não quero. Beleza, Paulo Vitor, você não vai jogar no Vasco. Você tem contrato com a gente até julho. Arruma outro time para o primeiro semestre. Aqui você não vai jogar. Você pode até ficar, mas você não vai jogar. Se o treinador não conta com o atleta, independente se ele tem contrato ou não, você tem que falar para ele, você não vai jogar. Você prefere ficar sem jogar? Aí o treinador tem que falar isso para o diretor executivo de futebol ou diretor esportivo e na reunião com o empresário do atleta falar, olha, teu atleta que não vai jogar e tal, pô, vai ser ruim ele não ficar em disposição aqui. Tenta um outro clube.
A mesma coisa o Edmar, tinha uma renovação automática. Beleza, tinha uma renovação automática. O Vanderlei ano passado também tinha e acabou indo para o Operário. Eu acho que Paulo Vitor e Edmar ficando é porque o treinador, teoricamente, vai contar com esses jogadores. E para mim é um erro. Porque isso dá total condição do Lucas Piton ser titular. E o que eu esperava, ainda mais com grana, né, com investimento, dizendo aí, disseram no contrato que o Vasco tem que estar entre as 5 maiores folhas do futebol brasileiro, na busca por títulos, como disse o Osório, eu acho pouco. Pode conquistar títulos com o Piton lá atrás esquerda? Pode. Mas eu esperaria um nome maior. Mas traria o Piton? Traria para a composição de elenco. Assim, é o mesmo caso do Pedro Raul. Traria o Pedro Raul para a composição de elenco. Eu gostaria de um nome mais assertivo que me entregue mais. Um nome... Não é jogador de nome, não. É jogador que esteja entregando há 2-3 anos mais. Porque o sarrafo é muito mais alto. Eu acho que as características do Piton... Anderson, tipo Cano... Cara, Pedro tipo Raul, né? Tipo Soares. Eu tô falando comparado com Pedro Raul, né? Centroavante, né? Não, tipo Soares. Tipo tentar o Matheus Cunha. Não, o Flamengo não conseguiu trazer o Pedro Gabriel, cara. A gente não era o Vasco da grana. O Urubu Otário, a 77, tem dinheiro pra baralho. Vai lá, pô, podia ter trazido o Matheus Cunha. Acabou de sair pro Wolverhampton. Por que que não tentou? Não deu certo o Atlético de Madrid. O Flamengo faz o tempo todo. O Atlético Mineiro trouxe o Hulk, cara. O Corinthians trouxe o Yuri Alberto. Eu esperaria, sinceramente, um jogador que me entregue mais, que me entregasse mais. Ah, mas o Pedro Raul foi vice-artilheiro do Campeonato Brasileiro. A gente está falando só do ano passado. E, pelo menos, eu não avalio o jogador por um ano. Eu traria o Pedro Raul pro elenco. Eu traria o Piton pro elenco. Mas eu gostaria de nomes maiores. De jogadores que estejam numa fase melhor. Por exemplo, eu acho que o esforço que o Corinthians está fazendo para manter o Yuri Alberto, acho muito válido. Porque também tem essa questão. Tá difícil achar lateral direito, tá difícil achar lateral esquerdo, tá difícil achar centroavante, tá difícil. E eu acho que por isso que o Corinthians fez tanta questão e abriu tanto mão, assim, até dessa possível ida do Queiroz lá para fora também, para o Zenit, para conseguir ficar com o Yuri Alberto, que é raro. Então eu teria trazido, cara, eu acho que o Lucas, a contratação do Lucas Piton é válida, é uma aposta, mas eu esperaria um nome maior. Mas certamente vai ser titular, igual Pedro Raul, vai ser titular. E aí, quando a gente compara, aí vamos lá, vai ser titular, aí vamos lá, vamos abrir o leque aqui? Tá bom, então vamos começar a comparar com os 12 grandes. É melhor que o Ayrton Lucas ou Felipe Luiz? É melhor que o Marçal? Tudo bem, no Fluminense o Caio Paulista é o lateral esquerdo, só que um lateral esquerdo improvisado. É melhor que o Arana? É melhor que o Fábio Santos? Não, porque ele era reserva dele com 2 treinadores, né? A gente não sabe quem vai ser o lateral esquerdo do Corinthians. Então, acho que a gente começa... É melhor que o René, do Inter? Então, acho que a gente começa a comparar com outros clubes para ver em que patamar a gente está. E aí é a mesma coisa o Pedro Raul, cara. Pedro Raul é melhor que o Tiquinho? É melhor que o Pedro, que o Gabriel Barbosa? É melhor que o Soares? É melhor que o Yuri Alberto? É melhor que o Calleri? Então, eu acho que a gente tem que se balizar nisso daí. Ah, Anderson, só isso quer dizer? É esse outro? Óbvio que não. Mas o todo pode dizer alguma coisa. E aí também, lógico, está com estrutura, com a questão física, questão psicológica, é questão clínica, treinador, modelo de jogo. Tudo conta. Mas eu esperaria as contratações no nível um pouco mais alto. Mas traria o Piton, torço muito para o atleta. Acho que tem potencial para evolução. Acho que o Barbieri é um treinador que tem demonstrado de fato isso. Pode, talvez, não conseguir fazer com o Piton? Pode. Mas eu acho que o Barbieri tem demonstrado isso, principalmente no Red Bull Bragantino. Vamos ver. Torço muito para o Piton. E acho que
o time já começa aí a ter uma cara. Só não sei se essa cara que o time está começando a ter me agrada muito. É, primeiramente, só um aviso, né? O Gabriel não vai conseguir voltar. Ele já saiu aqui duas vezes. O computador dele, infelizmente, está com algum problema e não vai conseguir participar. Mas vocês vão continuar aí e vão se inscrever também. Aproveitar que vocês estão aí, se inscreva no canal. Curte esse vídeo também, não deixa de deixar o seu like, que é super importante. É de graça a inscrição e o like também, para não perder nenhum vídeo. Os próximos vídeos que vamos fazer. Ative o sininho das notificações, tem uma opção todas, você não vai perder, você vai ser sempre avisado. Também siga a gente nas nossas redes sociais, a gente está no Twitter, no Instagram e no Facebook. E venha fazer parte do nosso clube de membros também, que tem sorteio de produto licenciado, participa de live com a gente, grupo no WhatsApp, bolão com prêmio, prioridade nas mensagens e muito mais coisa. Anderson, a galera tá meio quieta hoje nos comentários também, um pouco. Só tímida, né? Tá um pouco tímida, o 5-3-2 seria um esquema tático bom, com o Caspitão ofensivo, opinião do Soul Music, galera, mande seus comentários. Você que está assistindo esse vídeo gravado, bota seu comentário aqui embaixo também. Deixa eu falar um pouquinho da... A gente vai partir para 2023? Mas antes de partir para 2023, a gente tem que analisar mais ou menos como é que foi esse ano, né? Última live do ano, né, Anderson? Então, o mínimo que a gente pode fazer também, dar não só uma relembrada, mas não é uma ideia de retrospectiva, mas trazer os pontos positivos e negativos, né? Acho que é mais fácil trazer os positivos, porque os negativos a gente vai ficar aqui até o ano que vem falando, provavelmente. Os pontos positivos, e antes de passar para o Anderson, vou trazer um pouco da minha visão do que eu acho que o Vasco acertou, né? E, enquanto clube, né? Porque, sinceramente, enquanto SAF não aconteceu muito, ou enquanto clube, e a parte da SAF, basicamente, ela deu um pitaco ali, um pitaco aqui, que participou de algumas coisas, mas não foi a principal, né? não teve uma função principal. Eu vejo que o Vasco, em 2022, para eu dar uma opinião e também fazer uma análise sobre o Vasco 2022, primeiramente tem que lembrar que a gente estava na Série B, e aí eu faço um comparativo do que foi feito em 2021, né? Que o Vasco tinha acabado de cair para a Série B, e olhar para as contratações. O Vasco começou o ano nas contratações, na minha visão, de uma forma um pouco mais assertiva, porque trouxe jogadores, como a gente sempre falou aqui, quem quiser olhar as nossas lives anteriores, vai encontrar uma fala bem parecida do que eu vou dizer agora. Trazer jogadores que estão jogando bem e que estão atuando bem nos últimos anos, ou pelo menos na última temporada, principalmente na última temporada, e melhor ainda nas temporadas anteriores. Por que eu estou falando isso? O Vasco começa em 2021. O Vanderlei, que não atuava bem há 3 temporadas, era reserva. Trouxe Morato, que também não atuava bem há muitas temporadas, era reserva ali. Marquinhos Gabriel, vários jogadores que nomes conhecidos, mas que não estavam atuando, né, tão bem e não estavam desempenhando um bom futebol quando atuavam, né, e se é que atuavam, né. E o Vasco começa bem, traz o Thiago Rodrigues, o melhor goleiro da Série B do ano anterior, traz o Yuri, que é o maior desarmador, juntando a Série B, sempre que jogou pela Série B. Trouxe o Edmar, que a gente até falou que foi uma boa contratação na época, porém, na minha visão, foi muito mal utilizado, tendo em vista que, pela idade, não teve ele teve uma sequência muito grande de partidas. Eu acho que isso atrapalhou o desenvolvimento. Ele poderia ter jogado um pouco melhor, assim como o Nenê também, que continuou no elenco, né? Ele vinha do ano passado, do ano anterior, do ano passado, mas no meio para o final do ano passado, continuou com o Nenê e conseguiu fazer um trabalho, de alguma forma, bom de lançar jogadores, né? Assim como foi o André Santos, assim como foi o Marlon e assim como foi o Aguinaldo. Diferente do que o Vasco estava fazendo nos últimos anos, que só porcaria.
porcaria demais, né? Eu acho que é um pouco exagerado, mas estava fazendo mal, né? Estava colocando os jogadores da base de uma forma muito errônea e utilizando de uma forma muito ruim comparado ao do ano passado. E a gente sempre comenta também que o ideal é ter um time bom e para você colocar os jogadores para ele poder evoluir, né? E a gente não tinha um time excelente para isso, mesmo assim. E a gente também reclamava bastante de um jogador da base chegar lá e tomar conta da posição. E esse ano eu fiquei contente também, principalmente com o André Santos, colocou, tomou conta da posição, né? E depois o trabalho de colocar o Marlon Gomes, o Ignaldo, e renderam bastante frutos. Eu acho que rendeu bastante. E algumas contratações mais assertivas. E por que eu estou falando isso? Eu estou comparando com 2021, a gente na Série B, né? Eu acho que 2022, o que o Vasco acertou foi... E eu não estou nem comparando só com a Série B, porque nos últimos anos o Vasco tem contratado muito mal, né? Contratado mais por nome do que pelo futebol, e acaba, ou então contrata um ali que tem um nome e acha que ele vai resolver tudo sozinho. Complicado. E eu acho que ano passado, esse ano, o Vasco conseguiu evoluir um pouquinho mais nessa questão. Acertou em algumas contratações, coisa que no ano passado dificilmente... Se eu for lembrar do ano passado, eu acho que não acertou em nenhuma contratação, cara. Sinceramente, nem para técnico. Não, para técnico sim, porque o Diniz eu acho que foi uma boa contratação, mas eu não lembro de nenhuma contratação do ano passado que me salte aos olhos, e esse ano foi pelo menos umas três assim, que funcionou. E jogadores da base também que entraram e deram ponto de recado, do recado. E jogadores que estavam aí da base que também foram embora. Eu acho que foi interessante algumas saídas. E algumas entradas e alguns jogadores que já estavam aí. Na verdade, alguns não. O Figueiredo já estava aí e também evoluiu um pouquinho mais sobre o futebol. Anderson, temporada 2022, seu resumo aí do que o Vasco acertou, do que você acha que o Vasco errou. Eu já volto rapidamente. Quando você dá o seu panorama aí dessa temporada. Beleza, eu já acho que começa num gigantesco erro, né? Um enorme erro, o planejamento do final de 21 para 22. Com Carlos Brasil no comando do futebol do Vasco, um enorme erro. E um outro erro, na minha visão, é o Vasco iniciar o ano com um treinador como tendo o Zé Ricardo como treinador. Que eu não acho um mau treinador, mas eu acho que o Vasco poderia ter optado por algum treinador melhor. E aí o ano começa, né? O Vasco faz uma excelente primeira fase, né? Copinha, falando da Copinha, faz uma excelente primeira fase na Copinha e avança até a fase de mata-mata, mas acaba sendo eliminado pelo São Paulo. Dali a gente acaba utilizando alguns jogadores que atuaram na Copinha, né? Utilizando até mais vezes. Enfim, aí termina a Copinha, o Vasco muito mal estruturado no seu futebol masculino profissional, e observando o futebol feminino profissional, era um período logo no início do ano onde foi dito, né? Porque se ninguém expressasse isso, a gente não ia ficar sabendo. Não tinha comida, não tinha uniforme, não tinha água para o futebol feminino, né? A gente perdeu nosso trio de ataque para outros clubes e a gente não fez uma boa campanha. Falando do futebol feminino, a gente continuou na Série A2. Então, foi um ano pior do que acabou sendo 21 para o futebol feminino. Pois bem, no Campeonato Carioca do futebol profissional masculino, a gente começa o ano dando uma goleada no Volta Redonda, que nosso pós-jogo está aqui para quem quiser assistir. A gente fez um prenúncio ali. Obviamente, não daria para se analisar ou até mesmo fazer esse total prenúncio da temporada inteira. Mas que foi uma partida que a gente esperava até menos, mas não significa que foi uma partida boa. E o que assustou a gente foi o Volta Redonda, tanto que foi o último colocado no Campeonato Carioca, que a gente até nosso pós-jogo falou. Se o Volta Redonda jogar assim, vai ser o último colocado. Não deu outro.
E o Campeonato Carioca foi se desenvolvendo. O que a gente, o que pelo menos eu, minha análise foi que um futebol pobre, extremamente pobre, e o Vasco com dificuldades também para montar seu time, né? Trazendo alguns atletas, como o Rodrigo falou, que tiveram algum destaque na Série B, como o Thiago e o Yuri, ambos do CSA, e trazendo outros jogadores que tinham potencial, mas a gente não sabia o que de fato iam render. Tipo Bruno Nazário, Vitinho, Isaac. Então, ficou uma dúvida muito grande. E o futebol que o Vasco apresentava, né, eu acho que até pelo Zé Ricardo não conseguia extrair o melhor desses jogadores. E aí a gente logo se depara no primeiro clássico contra o Botafogo, uma das piores partidas que eu já vi entre Vasco e Botafogo, se não for a pior que eu já vi entre Vasco e Botafogo. Futebol pobre, horroroso. E a gente até antes comentando, olha, se o Vasco sair atrás vai ter muita dificuldade com esse futebol pobre que o time do Zé Ricardo apresenta. E não deu outra. E a gente perde o primeiro clássico por 1-0. Quando a gente se depara com dois clássicos seguidos contra Fluminense e Botafogo, o Fluminense a gente tomou um chocolate, foi 2-0 fora o baile. Aí acho que a gente foi massacrado, o placar não demonstra que foi o jogo. A gente foi massacrado pelo Fluminense no Campeonato Carioca, e logo depois a gente perdemos o segundo clássico, jogamos contra o Flamengo, perdemos o terceiro clássico, tudo bem no finalzinho, e fizemos o nosso único gol em clássico. Único gol em clássico, que foi o do Gabriel Peck contra o Flamengo. Bom, aí a gente entra na semifinal e joga todo borrado, que era o modelo do seu Zé Ricardo. A gente joga tudo cagado, com medo, com uma linha de 7, linha de 5, linha de 6, linha de 7 atrás, todo medroso do Flamengo. A gente é eliminado pelo Flamengo no Campeonato Carioca. Paralelamente a isso, nossa Copa do Brasil, onde a gente faz uma partida ridícula contra a Ferroviária, toma um gol que foi muito mal anulado, mas não tinha VAR nessa fase, depois contra a Juazeirense, deu no que deu. Eu acho que era um reflexo do que se apresentava no Campeonato Carioca, o time com o Zé Ricardo e com o Carlos Brasil no comando do futebol. E aí a coisa foi se dando, e do nada tem uma viagem de Jorge Salgado, e ele volta dizendo que tem um comprador para o futebol do Vasco, que agora o Vasco vai entregar aos associados a decisão do futebol do Vasco se tornar uma sociedade anônima do futebol. Algo que, em momento nenhum, foi dito, porém, foi dito isso, mas, né, porém, estava nos planos da Mais Vasco, de fato, que a gente tem um slide aqui que a gente pegou da apresentação deles quando a gente estudou as campanhas. E aí veio o Jorge Salgado falando que tinha uma empresa, vamos vender o futebol do Vasco, e já peguei empréstimo aí de 70 milhões, só falta aprovar o impacto daquilo ali. E aí o futebol começa a ficar completamente esquecido para a entrada no Campeonato Brasileiro, que a gente precisava muito subir. E a gente olhava para o Campeonato Carioca e para o Campeonato da Copa do Brasil, foi aquela coisa, aquele show, aquela coisa horrorosa que a gente viu. Tira-se o foco completamente do futebol, que era a coisa mais importante, e todas as baterias ficam voltadas ao Vasco ser, o futebol do Vasco ser vendido, criar, né, fazer com que as GEs acontecessem. E aí tem a primeira GE, teve aprovação no Conselho dos 70 milhões, e aí tem também, tinha também a questão da GE para ver se ia colocar no estatuto a possibilidade de transformação do futebol do Vasco em sociedade anônima do futebol. E aí aquela pataquada, eu não estou entrando no mérito aqui, se virar SAF ou não virar SAF é o modelo mais correto, não estou entrando nesse mérito, estou entrando no mérito da pataquada do show de horrores que foi a forma com que a AGE foi instaurada. E falo isso assim, com muita tranquilidade, porque minha mãe e meu tio na primeira GE não puderam votar e na segunda puderam. Estavam aptos porque tinham acabado de votar antes.
Então, por que, que os nomes foram tirados? Então, foi uma verdadeira baderna, né? Uma situação ridícula, como sempre, mas é uma característica de eleições no Vasco. Fala, Rodrigo. Não, só lembrando, né, que quando foi feita a mudança do estatuto para se transformar em SAF, primeiro teve que se mudar o estatuto, primeiro a GE para mudar o estatuto para aceitar a SAF, e depois a votação se aceitava 777. Isso. Nessa primeira GE, socaram lá no estatuto a validação do voto online. Que simplesmente colocaram junto lá e que foi, passou um pouco despercebido. E só o Manuel Fernandes comentou isso, né? E ninguém estava se importando. Né? Só esse adendo também. Não, tem mais coisa. Por exemplo, a votação vai ser híbrida. Não foi híbrida coisa nenhuma. Porque quem ia ao calabouço votar era um totem, era pela internet. Então não foi híbrida. Híbrida é voto no papel e voto eletrônico. Isso é híbrido. O voto foi totalmente eletrônico. Ou de casa ou indo lá no calabouço. Então não teve nada de votação. Assim, foi um show de horror, né? Como são as eleições no Vasco. Foi mais um show de horror. Uma pataquada, mas ó, temos que correr para passar isso logo, porque essa diretoria não queria assumir nenhuma responsabilidade, porque é incompetente, de fato, né? Da forma que subiu em 2022 e por não ter subido em 21 e por ter também contribuído para a queda em 2020, que terminou em 21. A questão do futebol feminino, dos outros esportes que pararam, né? Então, assim, é um show de incompetência. Realmente tiveram que sair como grandes covardes que são e propor ao torcedor vasqueiro para entregar na mão dos outros, porque eles não tinham qualquer capacidade para tocar o Vasco, como ainda demonstram não ter. E, por acaso, estão quietos até agora. Vale lembrar que tem 30% do clube e nada falam e não se manifestam. Parecem umas vaquinhas de presépio, como sempre foram. É o que a gente espera dos incompetentes e covardes, não falar rigorosamente nada. E distribuir a responsabilidade para outros. O Vasco começa o Campeonato Brasileiro sem perder, mas apresentando um futebol ridículo, também, como foi na Copa do Brasil e no Campeonato Carioca, trazendo contratações altamente questionáveis, que no final a gente viu no que deu, né? Tipo Zé Santos, Danilo Bosa, Lucas Oliveira, Eric, a gente viu no que deu, né? E isso muito mérito de Carlos Brasil e também de toda a diretoria do administrativa do clube, que não fez dinheiro novo. Ah, mas tem 70 milhões. Não, mas segundo Carlos Roberto Osório, a gente não ia gastar os 70 milhões numa porrada só, porque 70 milhões iam durar o ano inteiro. E do nada me aparece Carlos Palácio. E o dinheiro acaba no meio do ano. Pois bem, Zé Ricardo sai. Sai por quê? Porque o que estava sendo falado, Zé Ricardo não vai ser o treinador da SAF. Zé Ricardo não vai ser o treinador da SAF. Para que ele ia ficar aqui? Ainda mais se recebeu uma proposta melhor financeiramente, né? Que era o que parecia, que todos diziam. Para que ele ia ficar aqui? Para depois ser fritado? Olha, fiz um trabalho aí, vai ser interrompido no meio porque você não vai ser o técnico da SAF. Não, ele foi, ó, e meteu o pé. E a partir daí, né? O Vasco já não estava bem, acabou ficando tem um período ali com o Emílio, que deu uma enganada no torcedor, e o torcedor pediu o Emílio, né, para ficar, mas aí, como não era o Emílio, também não queria ficar, junto com o pessoal da 777, os scouts da 777, optaram pela contratação de um treinador que jamais havia dirigido um time profissional. E isso que precisava subir nomes. De qualquer maneira. Tinha 30 nomes, depois 10, exatamente. E aí o Carlos Brasil começou, baixou o Alexandre Pássaro nele, falando que ninguém sabia rigorosamente nada, que tudo estava ótimo, que ninguém faz ideia de como está o Vasco. E aí a gente começou a fazer ideia de como está o Vasco, contratando alguém que jamais treinara um clube profissional, e o Vasco começou a sucumbir, tanto que marcou em sua história a maior sequência histórica de derrotas seguidas em partidas fora de casa. E aí isso a gente atribui não só a Maurício Souza, também a Emílio Faro. E o Vasco começa a sucumbir, porque o que já era ruim ficou ainda pior. E o Vasco começou a ratear o campeonato. Mas era óbvio, porque quem é que se importa com o Vasco subir ou não? O importante é vender o futebol do clube. E aí a GE passa e já se preparam para a segunda GE, né? E nessa de se prepararem para a segunda GE,
muitos questionamentos e todas as baterias voltadas a responder os questionamentos. Convencer o torcedor vascaíno que precisa, de fato, aceitar a proposta da 777 Partners, que era exatamente a votação da segunda GE. E o futebol abandonado. Aí a gente chega na janela que abre. O futebol feminino largado, tomando, não conseguindo bons resultados também. Na base, troca de treinadores, troca de comando, e aí transições de atletas. Nessas transições, eu acho que três deram muito certo, de fato, né? O Andrei, o Marlon e o Ignaldo, para aquele momento, deram muito certo. E aí abre-se a janela e novamente uma faca no pescoço, em um primeiro momento com 70 milhões e no segundo, ó, se não aprovar a proposta 777, a gente não vai poder contratar ninguém. Mas tinha contratado o Palácio. Não, mas Anderson, calma aí, o Palácio foi da associação. A associação não tinha dinheiro para comprar uma fralda. Ia ter 10 milhões, 8 milhões, 12 milhões para comprar o Palácio? É óbvio que não foi a associação. Foi na gestão da associação. Mas esse dinheiro não saiu da associação e nem foi o brilhante Carlos Brasil que escolheu o Carlos Palácio, né? Acho que não foi, né? E aí a janela abre, consegue trazer fazer uma contratação para alegrar o torcedor vascaíno, que foi o Alex Teixeira, que acabou não rendendo. E as outras contratações foram o Matheus Ribeiro, Fábio Gomes, Bruno Tubarão. Tem mais um. Fábio Gomes, Bruno Tubarão. Matheus Barbosa, não, Matheus Ribeiro. E Paulo Vitor. E Matheus Ribeiro e Paulo Vitor. E nenhuma delas dá certo novamente. A segunda GE passa, outra baderna para votar a GE. De novo, mentindo, modelo híbrido. Não, não foi híbrido. Não foi híbrido. E aí passou. O que a 777 fez? Assumiu. O que ela fez? Rigorosamente nada. Não mudou nada. Ah, fez sim. Trouxe Jorginho para tentar salvar do caos. Esse caos que quase não foi salvo, porque o Vasco ficou com a corda no pescoço até a última rodada. A partir daí, a gente está vendo e vivenciando esse último momento de novas contratações. Aí como dizem, aí agora, realmente, aí agora a SAF está trabalhando, né? Bom, e a gente está vendo isso até agora. A gente tem uma ausência clara do poder do clube associativo, né, que detém 30%. Então, a gente vê que parece que esses 30% não pertencem a ninguém, estão no limbo. A diretoria administrativa do clube simplesmente desapareceu, não fala nada e, obviamente, no final, assim, no apagar das luzes de tudo isso, vários VPs saem de suas pastas. E aí enfraquece ainda mais a associação. Enfim, o Vasco sobe muito, muito no sufoco. O futebol feminino é uma vergonha. Esportes olímpicos, esportes amadores dizimados. A base, trocas. Rodrigo Dias sai de novo, Carlos Brasil volta. Não se sabe o que se pretende, não se sabe se tem planejamento. E assim como 21 e 22, o Vasco de novo já começa atrasado. Depois da venda daquela situação patética, ridícula, da dancinha do Jorge Salgado no calabouço após a aprovação da proposta da 777 Partners na segunda GE, ele praticamente sumiu. A gente não ouve mais o Jorge Salgado falando nada, nem tuitando, né? Não ouve mais nada. O Osório também não. E aí a gente vem se deparar num cenário que eu torço para que seja um futuro muito próspero do Vasco, mas até o momento extremamente nebuloso, porque Campeonato Carioca vai jogar com qual time? Sabe? Não sabe. Qual campeonato? Não sei. Não se sabe nada. Essa viagem é para quê? Para internacionalizar a marca? Vai internacionalizar como? Vai mandar qual time para lá? Nosso campeonato vai começar em abril. Tá, o Flamengo vai jogar o Mundial em fevereiro. Então o Flamengo vai ter que estar pronto em fevereiro. Os times da Libertadores começam a ficar prontos em fevereiro. Depois, todos esses times vão pegar o Vasco também. O Vasco vai pegar eles no Campeonato Brasileiro. Então quer dizer que todo mundo vai se aprontar em fevereiro. O Vasco vai se aprontar a partir de abril. E aí... O Paulo Brax fala que em abril ele vai rever o elenco para tentar reforçar.
Eu gostaria de saber do Paulo Brax, qual a janela que está aberta em abril para reforçar? Ou as contratações vão ser tipo Lucas Oliveira, Zé Santos e Eric? Qual a janela que está aberta em abril para poder... Não é contratar, não. É reforçar. Contratação é uma coisa, reforço é outra. Qual a janela em abril que está aberta? Porque, de fato, eu não sei qual a janela abriu para trazer grandes jogadores, né? Enfim, um ano de 22 eu acho que horroroso. O que marcou o ano de 22 para mim foi a subida da Série B para a Série A, que espero que a gente nunca mais volte para a Série B, e a venda do futebol do clube para uma empresa que, no, até o momento que o Vasco confirmou a venda, sacramentou a venda, não tinha qualquer experiência no futebol. As únicas experiências eram 15% Sevilha, onde não apitam nada, e 90%, 99%, 100% do Gênua, que caiu na Itália. O futuro a Deus pertence. Ou melhor, o futuro do Vasco, principalmente seu futebol, a Josh Wander pertence. A 777 Football Group, a eles que pertencem. Vamos aguardar, porque 2022 talvez só não tenha sido pior que 2021, mas foi tão horroroso quanto. Espero que o 23 não seja melhor que 22, seja muito melhor, porque... Ah, esse ano foi ruim, o outro foi uma merda. Eu não quero ruim nem uma merda. O futebol do Vasco foi vendido para resolver o problema. Que resolva. Vamos falar, a gente fez uma retrospectiva aqui de 2022, falamos bastante de 2022. Falar um pouquinho da Copinha antes da gente terminar também. Galera, quem não se inscreveu, se inscreva aí também. Temos aqui o Vasco da Gama SAF, futebol sub-20 masculino, que vai participar da Copinha. Esse aí, os goleiros Cadu, Pablo e Alan. Os zagueiros Vitão, Eric Pimentel, Luiz Felipe, Roger e Lincoln. Rodrigo, rapidinho, Paulinho. Só uma coisa. Tem 29 nomes aí, o Vasco falou que era uma lista de 30. Não tem 30, são 29. E daí, 23 vão viajar, tá? Primeiro se apresenta uma lista de, no máximo, 30 para utilizar 23. Então, nem todos que estão aí vão. Vão 23 desses que estão aí. Laterais, Paulinho, Julião, Cauã e Leandrinho. Volante, JP, Barros, Lucas, Eduardo e Matheus. Meia. Raí. Marlon Santos, Caio Dantas, Estrela e Pereira. E os atacantes, Eric Marcos, GB, Rayan, Paixão, Ícaro, Guga Maia, André e Juan. Então, as partidas do grupo 29 da Copinha 2023. Grupo 29, Osasco. Vasco estreia daqui a uma semana. Dia 4, né? Então, semana que vem aí, dia 4, se eu não me engano, vai ser numa quarta-feira. Só para confirmar, vai ser exatamente uma semana, vai ser na quarta que vem, né? O Vasco estreia às 17h15, né? E às 19h30, né? 17h15 é o primeiro jogo, tá ali a tabela. Depois o Vasco joga dia 7 de janeiro, também às 19h30. Lembrando que dia 7 de janeiro vai ser no sábado, né? Então, melhor aí para a galera acompanhar. E, por fim, também jogar dia 10 de janeiro, também às 19h30. Dia 10 vai ser uma terça-feira. São os jogos da Copinha. Está aí a pré-lista, né? Dos jogadores que devem ir. E, galera, teve alguns comentários. Eu só quero botar mais um comentário aqui. Membro do canal, o Fernando tem prioridade aqui, botou, ó. Em 2023, vocês vão trabalhar muito mais. Será um ano vitorioso para o Vasco e para o canal Cosmaltino. Muito obrigado, Fernando. Tomara que seja, mas eu acho que o trabalho vai ser igual, porque ganhando ou perdendo, eu acho que perdendo, eu acho que é mais difícil o trabalho, mas o trabalho é igual. O Trigo, o Vasco contratava para recuperar o jogador e não ajudar o clube. Exemplo, Bruno César, que vai jogar no 15 de Piracicaba. Essa é a história do Vasco, né? Eu espero que seja bem diferente daqui para frente. A gente vai... Anderson, essa é a nossa última live do ano. Então, eu quero desejar para todos vocês uma ótima passagem de ano, né? Que do dia 30 para o dia 1º seja um momento de confraternização
e também de muita comemoração e de muitos e de muita vontade também de vontade e sentimentos positivos para 2023. É isso que eu desejo não só para o Vasco, para todos vocês e para todas as pessoas do mundo, que é, o que a gente sempre deseja é que tudo fique bem. É mais ou menos isso. Basicamente, estou desejando aqui a paz mundial. Mas, Anderson, eu quero desejar para você também um ótimo ano novo. Óbvio que eu vou falar com você mais próximo. Para quem é membro do grupo, a gente vai mandar lá no grupo também. Feliz ano novo. A gente está sempre próximo todos os dias. Mas deixe seu recado para a galera, além do seu boa noite também. Felicitar aí uma grande passagem de ano também. Porque eu desejo para você, né, que a passagem de ano seja melhor do que a passagem do Natal também. Que ano que vem seja um ano de glórias, não só para o Vasco, mas para todos nós, para vocês também. Rodrigo, galera, bom 2000, certamente a gente vai se falar antes, né? Mas para a galera toda aí também, cara, um 2023 abençoado para todo mundo, com muito sucesso, muitas realizações. O pessoal, quando vira o ano, faz muitas reflexões, muitas promessas, então, que todas elas eu acho que se direcionem para a gente ter mais paciência uns com os outros, para a gente conviver melhor, tentar buscar muita saúde, muito sucesso, muito convívio, muito melhor entre as pessoas, que eu acho que isso ajuda em todo esse resto, como eu falei. Para o Cruz Maltinos voltar à Série A vai ser ótimo. Vai ser muito melhor fazer programa aqui da Série A em vez da Série B. Vamos ter novidades a partir de 2022. Já vamos ter algumas coisas novas aqui no canal também. Depois a gente vai listar tudo e vai falar com a galera. E a gente espera que em 2023 a gente conte com todos vocês que estão aí com a gente e com mais amigos de vocês, mais vascaínos. E que em relação a Vasco, que quem foi apoiador da SAF, quem não foi, o que interessa é o Vasco, é a camisa do Vasco. Então a gente tem que torcer, fazer a crítica, fazer o elogio, mas a gente tem que torcer e a gente tem que entender um pouco mais um lado do outro e da gente pensar um pouquinho e tentar fazer os movimentos para o que nos une, não para o que nos separa. Então é isso, galera. É o último programa do ano, mas em 2023 a gente volta com força total. Saudações vascaínas a todos. É isso aí. Quero agradecer o apoio de todos vocês. Quem não curtiu, curte esse vídeo. Se inscreve também. O apoio durante todo esse ano é muito importante. Quero agradecer a participação de todos aqui, sejam membros ou não, você que assiste a live ao vivo ou gravado. O apoio de vocês é super importante. Vamos para um ano de 2023 muito próspero, tanto para o Vasco, quanto para o canal, quanto para vocês. A gente fica por aqui. Saudações, vascaínos.